deixa aí nos comentários, galera, qual é o melhor lugar dessa ilha aqui pra cair, essa nova ilha aqui. Comenta aí, e aprender a jogar. Eu gosto de pistolinha. Vai. Ai, morri de novo. Ai, caramba. E aí galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho pra ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!